Senhor Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, Senhora Ministra, abriu esta audição com um assunto que também entendo ser da maior importância, os planos de contingência. E queria falar em concreto sobre o plano de contingência para os tribunais. Porque analisando o plano, este menciona a aquisição de produtos, nomeadamente da solução antisséptica. Sucede que a aquisição desta solução antisséptica, nos termos escritos no plano, limita-se a zonas de atendimento, porém o plano especifica que é apenas para uso de colaboradores, para a área de isolamento e para a zona de refeições. E eu pergunto, e as pessoas e os advogados que vão aos tribunais? Além do plano, nada a dizer quanto à disponibilização das soluções antisséticas, o plano também nada diz sobre como se pode proteger quem tem de ir ao tribunal. E eu pergunto, é um plano que se limita aos funcionários? Aliás, hoje em dia os nossos tribunais encontram-se apetrechados de monitores para se efetuar um check-in à entrada. Estes monitores são uma fonte de propagação de vírus. Aliás, num tribunal entram centenas de pessoas e todos têm que fazer o registro à entrada no mesmo terminal. E eu gostava de lhe perguntar, Sra. Ministra, iremos ativar estes computadores como medida de prevenção ou será fornecida uma solução antisséptica para quem entre nos tribunais? Este assunto não vem previsto no plano. É uma decisão que ficará ao critério de cada um dos tribunais? Por fim, comunicou aqui a Sra. Ministra, e muito bem, que foram encerrados os tribunais de Lousada e Felgueiras. E, por exemplo, o juiz de família e menores de Paredes, que tem competência territorial para Lousada e Felgueiras. Ainda no dia de hoje, esse juiz teve diligências, sem salas disponíveis, a realizarem-se em salas de 6 metros quadrados. Sendo que a cautela era questionado no início das diligências se algum interveniente era de Felgueiras ou Lousada. Nesse caso, ficariam à porta. Por isso, pergunto, Sra. Ministra, qual é o plano de contingência que existe para as pessoas que todos os dias têm que deslocar aos tribunais? Não seria melhor uma suspensão mais alargada das diligências? Thank you.